Moradora de São José dos Campos enfrenta drama para fazer uma cirurgia no coração. Há duas semanas, ela está internada no Hospital Municipal à espera do procedimento, que só pode ser feito em outra unidade. Polícia localiza menores suspeitos de matar um policial militar a tiros em Aparecida. Os adolescentes executaram o PM e fugiram com o carro da vítima. Crimes como este, homicídios dolosos, quando há intenção de matar, cresceram 8% na região, segundo dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado. Em setembro, 27 pessoas foram assassinadas. Eleições 2018. Funcionários dos cartórios da região passaram o dia preparando os locais de votação para o próximo domingo. Senhor do Céu, homenagem em São José dos Campos marca os 50 anos do pioneiro da aviação brasileira. Bandeirante foi o primeiro avião completamente projetado e produzido no Brasil. Música clássica em Campos do Jordão. Jovens de projeto social se apresentam na pré-abertura do festival Lia Maria Guiar. E na nossa agenda cultural, os shows que agitam a nossa região neste fim de semana. Sexta-feira, 26 de outubro. Bem-vindos ao Band Cidade, segunda edição. Olá, muito boa noite. Boa noite para você. Mesmo no estado mais rico do país, quem depende da saúde pública ainda enfrenta dificuldades. Entre elas, a falta de leito nos hospitais. Um dos desafios do próximo governador do estado. Aqui na região, uma moradora de São José dos Campos enfrenta esse drama. Há duas semanas, ela aguarda no Hospital Municipal a transferência para outra unidade, pois precisa fazer uma cirurgia para colocar um marcapasso no coração. A prefeitura diz que já acionou o estado, que, por sua vez, alega não ter nenhuma solicitação em nome da paciente. Que situação, né, Rose? Um desencontro de informações que coloca a vida da idosa de 65 anos em risco e preocupa a família, que então decidiu recorrer à justiça. Eu já estou aqui 16 dias e eu preciso dessa operação porque disse que está muito difícil de arrumar meu caos e disse que eu só posso operar em dezembro. E outra também, eu sou autônomo, eu trabalho, meu trabalho está lá e eu preciso, porque eu não sou aposentada. E eu estou nessa situação aqui que eu não posso sair da máquina nem para tomar banho e nem para ir no banheiro. Eu faço tudo aqui. Eu já estou com dor no corpo, eu não estou aguentando mais ficar aqui. E eles não tomam providência. Este é o drama vivido pela dona Maria Benedita, do Espírito Santo, de 65 anos. Internada no Hospital Municipal de São José dos Campos, na Vila Industrial, há duas semanas, aguarda por uma cirurgia no coração. Com um marcapasso provisório, a idosa está na fila do SUS, à espera de uma vaga no sistema CROSS, que é a central de regulação de ofertas de serviço de saúde do governo estadual, para fazer o procedimento. A família acompanha o caso com preocupação. A situação dela é cada vez mais debilitada, tá? Ela não vem, ela não está comendo, tudo que ela come ela vomita, entendeu? Então ela está ficando assim, muito triste, está entrando em depressão, você entendeu? E a gente não sabe o que faz mais, porque o hospital não está resolvendo o problema e nem a Secretaria de Saúde. A Prefeitura de São José confirmou que a dona Maria Benedita fez exames que constataram a necessidade da implantação de um marcapasso ressincronizador ventricular e que no mesmo dia o Hospital Municipal solicitou ao Estado uma vaga para a transferência da idosa para fazer a cirurgia. Mas o pedido ainda não foi atendido. Já a Secretaria de Saúde do Estado informou por meio de nota que não consta nenhum pedido em aberto de regulação para a paciente. Segundo os familiares, a própria diretoria do hospital teria informado que no dia 15 de dezembro, a dona Maria Benedita seria transferida para outra unidade hospitalar para talvez realizar a cirurgia no coração de emergência. Só que o receio dos familiares é que até lá, a saúde da idosa piore. Informação, ninguém dá informação direito, né? Então eu já estou desesperado também, eu não sei o que fazer mais, né? Ela quer que eu leve ela embora, como? Se eu desligar o aparelho, ela morre. Entendeu? Então eu acho que não tem jeito, é esperar. Agora, esperar até quando? É isso que eu queria, uma solução, né? Porque vou deixar morrer para depois dizer, ah, ninguém ajudou, ninguém fez nada, né? Nós estamos fazendo. Em meio ao desencontro de informações, um laudo feito por uma médica do Hospital Municipal alerta sobre a urgência da cirurgia
e sobre o quadro de saúde da dona Benedita, que é hipertensa. E ressalta que nenhum hospital da cidade possui o procedimento ou equipamento necessário. Diante do caso, a família entrou com uma ação na justiça para pedir a transferência de hospital para a realização da cirurgia. Até o dia 15 de dezembro foi a diretora do hospital que passou isso daí, mas o setor administrativo do pronto-socorro falou que não é verídico, não tenho nada marcado no prontuário dela essa transferência. Então fica no ar, existe ou não existe essa transferência para o dia 15 de dezembro. E a gente não sabe o que faz mais, porque não está tomando decisão nenhuma, nem a Secretaria de Saúde e nem o hospital. Nossa, quanta desinformação aí para aumentar ainda mais a angústia da família. Já espera 2 semanas, né, pelo procedimento, um absurdo. Os 3 adolescentes suspeitos de matar um policial militar de 34 anos nesta madrugada em Aparecida prestaram depoimento agora à tarde na Promotoria da Infância e da Juventude. O corpo do PM foi encontrado às margens do Rio Paraíba do Sul com sinais de 2 disparos de arma de fogo. Ele estaria desarmado no momento do crime. Os adolescentes chegaram a fugir com o carro da vítima, mas foram localizados. Segundo o Ministério Público, eles marcaram o encontro com o policial e o renderam. Os envolvidos confessaram o crime e vão cumprir medidas socioeducativas. O corpo do policial militar Douglas Gomes do Nascimento, de 34 anos, estava às margens do Rio Paraíba do Sul quando foi encontrado hoje pela manhã por homens do Corpo de Bombeiros. O caso aconteceu nessa madrugada, na região do bairro Santa Terezinha, em Aparecida. Segundo as investigações, o policial estaria desarmado no momento do crime. Os 3 menores, com idade entre 15 e 17 anos, suspeitos de envolvimento na morte do PM, foram localizados e encaminhados para a Promotoria da Infância e Juventude. De acordo com a Polícia Civil, os PMs faziam o patrulhamento na madrugada desta sexta-feira por volta de 2 horas da manhã, quando notaram a movimentação suspeita do veículo. Eles chegaram a dar o sinal de parada, mas os menores não respeitaram. Foi então que iniciou a perseguição, que terminou aqui, neste local, quando os suspeitos perderam o controle do veículo e bateram nesse poste. Durante a perícia, a PM identificou que o veículo estava no nome do policial. Quando questionados, os jovens confessaram o crime. Este vídeo mostra a confissão de um deles. Por que você quis matar ele? Já roubou o carro, já pegou tudo? Já tinha roubado o carro, só soltar ele. Mas ia deixar ele, que ele ia ligar pro senhor. Mas de um jeito do outro, vocês iam cair nessa mão. Eu queria matar ele mesmo, então. Não, eu queria matar ele, senhor, mas foi o que teve que fazer, né, senhor? Com os menores, foram encontrados os documentos do policial e uma arma calibre 38. Um dos adolescentes, de 15 anos, assumiu a autoria dos disparos que mataram o PM. Após a execução, o corpo foi jogado no Rio Paraíba. Douglas Gomes do Nascimento estava na Polícia Militar há 4 anos. Ele atuava na 1ª Companhia do 47º Batalhão de Polícia Militar na capital paulista e estava de férias. O enterro do policial acontece amanhã no cemitério municipal de Cachoeira Paulista. E o número de vítimas de homicídio doloso, quando há intenção de matar, aumentou 8%, segundo a Secretaria de Segurança Pública do Estado. No mês passado, 27 pessoas perderam a vida, 2 a mais que no mesmo período de 2017. Guaratinguetá lidera o ranking das mortes violentas na região. Foram 5 vítimas em setembro. Jacareí registrou 4 mortes, Taubaté 3 e São José dos Campos, 1 vítima. Em toda a região, os casos de estupro de vulnerável também subiram 14% no mês passado. Foram 39 vítimas contra 34 no mesmo período do ano passado. Em nota, a Secretaria de Segurança Pública informou que as polícias civil e militar atuam de maneira constante e integrada para combater os homicídios dolosos e a criminalidade como um todo no Vale do Paraíba. Nos últimos 9 meses, mais de 7 mil prisões foram realizadas na região. Depois do intervalo no Band Cidade, a Prefeitura de São José dos Campos tem 24 horas para retirar as manilhas que bloqueiam o acesso ao bairro Jardim Nova Esperança, na região do Banhado. E ainda, pré-abertura do Festival de Música da Fundação Lia Maria Aguiar reúne participantes de projeto social e espetáculo que promete ser emocionante esta noite. Olha aí, imagens ao vivo lá do Auditório Cláudio Santoro. Agora aí, faltando alguns segundos para 7 da noite, Band Cidade volta em instantes.